A fogueira está quase caindo aqui no pé de serra. Vai cair, vai cair, vai cair. Caiu e a meninada tá em cima. Olha a meninada aí. Olha a meninada aí. Fogueira de São João. Na Avenida Pé de Serra, Hidrolândia, do Ibaí, Bahia. A vila mais serrana de toda a região de Irecê. Aqui tem crianças, tem adultos. E até agora não escutei nenhuma bomba. Que legal, não tem bomba. O menino pegou a cana. Você tirou o que aí? Você tirou o que aí? Hã? E aqui na outra mão é o quê? A cana, né? O pessoal aqui assistindo. Você tirou o que aí, meu? Você tirou o quê? A cana e o que mais? Tirou o quê? Aqui adulto também? Adulto também? Você tem filho aí? Tenho neto. Tem neto aí e filho? Tem neto, ali, ó. Opa, tirou laranja, não é? Tirou o que aí, vem cá? Tirou o que aí? A laranja. Hã? A laranja. Laranja, mostra aí as laranjas. Já é uma tradição aqui no Pé de Serra. Todos os anos eles fazem esta fogueira no dia 23 de junho. Após 1 hora mais ou menos de queima da fogueira, finalmente a fogueira caiu e a meninada e adultos caíram em cima. Ei, você pegou o que aí? Mostra aí pra mim. Tu pegou o que aí, menino? Deixa eu ver o que foi. É o que aí? Tu tá querendo pegar mais o quê? Levanta a fogueira que tem mais coisa embaixo. Vamos ver o que é que tem ali. Pipoca no chão. Ei, ainda tem um saco aí, olha. O que é que tem nesse saco aí? O que é que tem nesse saco aí? Hã? Mamão. Ah, era um mamão aqui? Ah, certo, eu tô vendo, um mamão. Fogueira tem que ter mamão, tem que ter laranja, tem que ter cana, coco, salgadinho, pipoca e muito menino e adulto aqui também. Professor Romeu Queiroz fazendo esse registro em Hidrolândia, do Ibaí, Bahia. Tudo é fonte histórica, tudo da história.